Pessoal, bom dia. Vou falar a respeito do barulho que tem na caixa de direção do Corolla. O pessoal, muitos mecânicos já conderam a caixa e não é barato, é caro, é uma peça cara. Porém, no meu caso aqui, não sei se é para todos, no meu caso, não era a caixa. É uma haste descendo a coluna ali do volante ali, vou mostrar para vocês ali. Eu não desmontei porque eu já apertei a minha e ela parou o barulho. Só vou mostrar para vocês onde é que o pessoal ainda tem um pouco de dúvida onde que é. Vou ligar a lanterna aqui. Tá vendo aqui, ó? Tem essa capa preta aqui. Vocês vão tirar essa capa preta. Tá? Tem uma presilha de plástico aqui e tem uma presilha de plástico aqui embaixo aqui, ó. Olha lá a outra lá, ó. Então vocês tiram aqui, aí é exatamente essa haste aqui. Ela tem um parafuso aqui, ó. O parafuso tá virado para lá. Olha ele aqui em cima aqui, ó. Com esse lacre amarelo aí, ó. É esse parafuso e o outro parafuso fica embaixo da capa aqui. Então você aperta bem. Se eu não me engano é um parafuso 13, mas tem que apertar bem mesmo, lógico, né? Cuidado para não estourar, mas é um aperto forte. No meu caso, isso aqui resolveu o barulho que tinha de caixa de direção. Parecia que era lá na roda, principalmente na roda direita, e era aqui. Então, no meu caso, resolveu. Então, acho que antes de vocês condenarem a caixa, querer trocar, porque é uma peça cara, dá uma olhadinha aqui, aperta aqui, faz o teste, né? Se for, pô, a mão na roda. Valeu, falou.